Esse é de Germana. Será que ela vai gostar? Eu tenho certeza, madame. Foi ela mesma que sugeriu o presente. Quase todos foram sugeridos pelas próprias pessoas. À exceção dos empregados, claro. Na fazenda, não. Lá a gente faz surpresa. É, as pessoas nunca sabem o que vão ganhar. Eu acho isso mais bonito. Precisamos ser práticos na cidade. Se podemos dar um presente desejado, por que não fazê-lo? É que o Natal, para mim, não é isso. Não é uma troca de presentes caros. É troca de carinho, troca de amor. Como os Reis Magos fizeram quando visitaram o menino Jesus. Bem, nesse caso, melhor é acreditar em Papai Noel a vida inteira. E não seria melhor acreditar em Papai Noel? Acreditar em Papai Noel significa inocência, ser criança. Eu mesma acreditei em Papai Noel até 13 anos. Meu Deus, quanta inocência. E você? Eu nunca acreditei em Papai Noel, madame. Eu sempre me interessei pela verdade. Tenho pena de você, então. Pois não tenha. Eu sou muito feliz. Com licença. Telefone, madame. É a dona Filomena, prima do senhor Stein. Ah, sim. Ah, mas eu não a conheço. Ela quer falar com a senhora. Obrigada. Alô? Como vai? Sim, eu também tenho muita vontade de conhecê-la. Eu pensei que a senhora viesse ao jantar que nós oferecemos sábado passado aos nossos amigos. Não, não, não foi maçante, não, senhora. Madame Sanches? Sim, sim, ela esteve aqui. Claro, claro que eu a conheci. Bem, eu também, eu estou com muita vontade de conhecê-la pessoalmente. Roberto me fala muito da senhora, a Germana também. Não, senhora, não, eles não falam mal. Por favor, creia-me, eles gostam muito da senhora. Mademoiselle, não acha que estão faltando alguns enfeites desse lado da árvore? Muitos se quebraram, mas desse lado ninguém vai vir. Este ano fizemos tudo tão em cima da hora. No ano passado, eu sozinha dei conta de tudo direitinho. E olhe, que foi o primeiro Natal sem Madame Alice. Antes era ela quem se ocupava dessas coisas. E fazia tudo a tempo e a hora. Mas este ano, Nossa Senhora, quase que não ficam prontos. Árvore, presentes, presépio. Como devemos proceder com a ceia de Natal, mademoiselle? Como sempre. Não se muda nada nesta casa. Tudo como fazia Madame Alice. Dona Filomena, com certeza, fez críticas às pessoas do grupo. Não, não fez. É incrível que ainda não tenha aparecido. Ela deve estar ansiosa por conhecer Madame. Ela é sempre tão interessada em tudo e em todos. Ela estava doente. Por favor, continue sem mim. Aconteceu alguma coisa? Não. Eu cansei de fazer isso. Alguma coisa, madame? Não, não, nada. Nossa, quanta coisa. Quantas pessoas trabalham aqui nesta casa? A senhora não sabe? Bem, madame, tem a Ondina, José o chofer, o jardineiro Carlos, e mais cozinheira, arrumadeiras, copeiras, e eu, madame. Somos mais ou menos umas 10 pessoas. Ah, 10. E Juliana também. Bem, mademoiselle Juliana é outra coisa. É como se fosse da família. Ela mora lá dentro. Dorme lá em cima.